E aí, irmão, ninguém vai me chamar, não? Nossa, eu tinha aplicado uma 15, eu achei que era assim. Certeza eles vão me chamar. Ah, cara, eu não acredito, mano, que eu vou ter que fazer uma 4. Vou tentar fazer uma 4. Tem já tanque. Sanguíneo, então. Vamos lá então. Assistir.
tentar pegar um Lust, né, velho? Lust seria da hora. Ah, eu nem preciso. 400 e.
5, 4, 3, 2, 1. Boa noite, Sinfônicos. De boa, irmão? Tudo na paz aí com você? Cara, minha música parou, velho. Minha música parou. Essa vela tá muito baixa, calma aí. Deixa eu aumentar um pouco minha música. O cara pegou o agro, velho. O cara pegou o agro? Caralho. Beware. Cara, na real eu não sei se pode, Symphonix, porque... com a regra que o Barbosa colocou, eu não posso ser carregado e não posso ajudar e nem receber ajuda e nem nada de ninguém, entendeu? Então, tipo, mesmo que você fosse no alt, eu não sei se seria contra as regras dele. E aí, se for contra as regras dele, eu não ganho a grana de completar o objetivo de todas as 17, entendeu?
Onar, muito obrigado pelo follow, seja bem-vindo ao canal. Corrente, ó corrente, ó corrente, ó corrente, ó corrente. Vai dar corrente, vai dar corrente, sai, sai, sai. Sai, sai. Ah, velho, os caras tomaram a corrente na fuça, velho. Tá, agora a gente vai. Vamos puxar aqueles dois, velho. Ah, mas tá vindo ali a parada. Quero correr risco de alguém agrar, mano. Na moral. Vai, dá loss aqui, galerinha. Dá loss, por favor. Dá loss aí, por favor, galera. Corrente, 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 vaza. Double pack novamente. Dois lá. Eu vou mandando já, galera. Vou mandando. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Bora, bora, bora. Vem pra cá, galerinha, vem. Deu. Não tem problema. Os caras tomaram, velho. Já é o boss, né? Já é o boss. Galerinha, matem o ágio. Sai, sai, sai.
tá com... Cara, as pedras... Ah não, tá certo, tô viajando aqui, tá certo. Vamos ver se vai dar certo a porcentagem, cara. Tô chutando ela. A gente não vai fazer skip. Então eu não sei quanto porcentagem que a gente precisa, na real. Sei que desce com 76 pra fazer o skip. Mas eu não sei quantos por cento que vai dar aqueles ads lá que a gente vai matar. Beware. 20 minutos. O tempo tá bom, velho. O tempo tá bom, aço. 50%. Por aí, irmãozinho. Corrente, galera, corrente. Arrebenta a corrente aí, irmão. Tem que ficar 83, né? 83%, 84%. É, vai dar de boa. Depois, se faltar 1%, a gente pega um gárgula, mas acho que deu de boa. Thank you.
Bora, galerinha, bate aqui no boss, velho. Esquece os ads. Travou meu PC. Mano, travou meu PC. Caralho, velho, travou meu PC, velho. Voltou. Nossa, velho, o PC deu uma travada violenta, mano. Se fosse uma pedra 10, eu teria. Nossa. Bora, bora, mata, cara, mata. Ah, que sono, hein? Beware. 1% só, 1%, vai, vai. Boa, 3 chests. Cadê minha água?